Vamos observar aqui três empresas e a performance semestral de cada uma delas para entender aí o que está acontecendo com os números e com o valor das ações. Começando aqui pela Dexco, ela vem subindo um pouquinho aqui, bem modesta. Em 2024 começou o ano lá em R$ 7,78 e as mínimas aqui está nos 6,50 e agora está aqui próximo das máximas lá em 8,75, na máxima ali 2 de outubro, e agora está em R$ 8,23 aqui. Então vamos ver aí os números do primeiro semestre de 2024, já antecipando aí o 3T24, observamos que a receita subiu 5,7% do 2S 2023, segundo semestre, para o primeiro semestre de 2024. Porém, o lucro caiu 88,1%, observando aqui de 484.289 para 57.555. A margem reduziu bastante aqui, de 13% para 1,5%. Observando os semestres iguais do 1S 2023 para 1S 2024, a receita subiu de 3.665.000 para 3.931.000 e o lucro reduziu de 305.312 para 57.555. Aqui é importante observar alguns detalhes do 2T23 para 2T24 para entender aí um pouco da queda do lucro, apesar aí do ganho da receita 2,1% a mais. Observamos aqui maiores despesas operacionais, elas aumentaram 32,1%. Fechou aqui então o resultado operacional 14,5% menor. Houve uma redução aqui nas despesas financeiras, porém também houve um aumento aqui em imposto de renda e contribuição social sobre o lucro, impactando aí o lucro aqui menor, 40% e 38,5% menor. Observando aqui, base sequencial trimestral, 1T24 não havia sido muito bom, apesar do ganho da receita, porém havia fechado com prejuízo de menos 39.471. Então, isso aí explica por que nós tivemos aqui um semestre menor aí no lucro no 1S 2024. Vamos observar aqui os últimos 12 meses em comparação com o ano fechado completo 2023. Observamos que de 2023 aqui, ano completo, para os últimos 12 meses, últimos 4 trimestres, últimos 2 semestres, a receita subiu 3,6% de 7.383.000 para 7.649.000. E o lucro reduziu 31,4%. Já observamos aí o primeiro semestre de 2024, que não foi muito bom aí no lucro, passou de 789.601 para 541.844. E a margem reduziu de 10,7% para 7,1%. Levar em consideração aí para todas as empresas aqui o cenário econômico aí, com a questão fiscal do Brasil, que vem preocupando muitos investidores, além dos juros subindo também, hein? Então levar isso tudo em consideração. Vamos observar aqui agora a Mobly, que vem subindo aqui 9% no ano. Vamos ver aqui alguns números para entender se há motivo aí para realmente a ação estar subindo. Aqui no 2S 2023, para o primeiro semestre de 2024, a receita subiu 5,5% de 267.000 para 281.827. E o prejuízo reduziu 20,1% de menos 45.459 para menos 36.305. Aí, redução do prejuízo, aumento de receita. Observando semestres iguais, 1S 2023 para 1S 2024, a receita subiu de 274.890 para 281.827. E o prejuízo reduziu de menos 39.686 para menos 36.305. Então aqui observamos redução no prejuízo e aumento na receita que pode aí estar impactando aí de forma positiva os resultados, além das questões aí com a Tok Stok também. Vamos ver aqui os últimos 12 meses contra o ano fechado de 2023. Observamos que a receita ganhou 1,3% de 541.943
para 548.881 e o prejuízo reduziu 4% de menos 85.145 para menos 81.764. Aqui também observamos aí ganho de receita e redução no prejuízo, um movimento interessante, porém levar aqui em consideração que nós observamos possui aí um prejuízo acumulado, menos 661.998. E a questão da alavancagem aqui, apesar aí da dívida líquida negativa ou caixa positivo, o que é bom, está ainda com resultado operacional negativo aqui nos últimos 12 meses. Ponto de observação aí. Vamos ver agora aqui então a Armac, que vem caindo aqui bastante ao longo do ano, hein? Menos 50% está aqui nos R$ 8,00, começou o ano em R$ 16,08 ali. E não tá legal ao longo do ano, hein? Vamos entender aí, apesar de números bons, números positivos, o que que pode estar acontecendo, ó. Começando por alguns indicadores aqui, ó. Lucro por ação, últimos 12 meses, 57 centavos. Valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 8,01. E o PL aqui em 14,08, hein? Não está tão elevado, porém eu acho mais seguro um PL abaixo de 10. Então muitas vezes aí o PL pode estar um pouco mais inchado, mais inflado. E isso pode abrir mais espaço aí para correção, né? Então sempre olhe aí no PL para determinar se o valor da ação está coerente em relação aos resultados, porque empresas com PL mais elevado, se o cenário ficar mais desafiador, a ação pode ter uma tendência aí maior de correção, né? Então aqui é um ponto de observação este PL. PSR aqui também pode estar um pouco elevado, na minha opinião, acima de 1,5 aí. E o PVP, 2,15. Aqui também pode estar um pouquinho elevado, hein? Observamos aqui que estamos pagando R$ 8,01 por uma ação que vale R$ 3,72, de acordo com o valor patrimonial por ação. Estamos pagando 115,4% a mais. Então, os indicadores aqui podem estar um pouco elevados, hein? Vamos ver aqui alguns números então, ó. Do 2S 2023 para 1S 2024, a receita subiu 4,9% de 758.538 para 795.490. E o lucro subiu de 93.626 para 103.508 aqui, a margem 12,3 para 13%. E aqui observando semestres iguais do 1S 2023 para 1S 2024, a receita subiu de 602.428 para 795.490 e o lucro subiu de 69.657 para 103.508. Então a margem aqui, ó, 11,6, 12,3, 13%. E a gente vê a receita aqui galopando, hein, o que é excelente, e o lucro subindo aí também. Vamos ver aqui os últimos 12 meses, comparando aí com o ano completo 2023, observamos que a receita subiu 14,2% de 1.360.000 para 1.554.000. E o lucro subiu de 163.283 para 197.134. Aqui 20,7% a mais no lucro e a receita 14,2%. Então, vemos aí crescimento de receita, ganho de lucro, porém as ações vêm deslizando aí desde o começo do ano, hein? Então aí observamos realmente os indicadores, além aí de resultados positivos que nós sempre está crescendo, receita crescendo, lucro crescendo, sempre olho nos indicadores para determinar se uma ação está cara ou se ela está barata, se está compensando aí, porque não podemos levar em consideração somente se está dando lucro ou se a receita está crescendo, né? Sempre olho no PL, olho nos indicadores também. Muito obrigado por sua atenção e até a próxima.